Eu acho o seguinte, se você for mal intencionado para o governo do estado, você pode ter milhões numa conta na Suíça depois. Mas se você quiser resolver, meu, eu acho que 178 processos é pouco. É. Fora o que você vai sofrer de ameaça de morte, que o que eu sofri é pouco perto do que vai ter. Então, assim, é uma via crucis via dolorosa. Não, você não vai ser. Eu não sei, cara. Vem a parte religiosa, vamos ver o que é que a minha trilha me reserva. Eu não vou fugir dela. Até agora eu não falei que eu quero ser, que eu vou ser. Se essa for a minha trilha, Mas meu. o que você respondeu para Janaína em relação a esse? Ah, meu, eu falei, para com isso. Coisa hipócrita tua. Porque a Janaína me procurou. A Janaína é o seguinte, ela se faz de boba. Ela me procurou, falou, não, porque como é que vai ser? O que é que você Ela vai ligou no ser? Zap. Pra mim, Ela achou o me Zap. achou. Nunca tinha falado com ela. Por Teve aqui telefone. também em Ela não dezembro, tinha o né? meu telefone. Ela não tinha o meu telefone. Ela veio, achou o meu telefone, ligou para mim, para não, como é que vai ser? Porque a gente pode trabalhar junto, compor e tal. Então, quando ela quer conversar, eu falei exatamente isso que eu tô falando para você. Pode ser Pode que sim, pode ser, ser que não, não não sei. pensei Não, ainda. porque senador, eu quero ser, se a gente for, a gente pode ser junto, beleza, tal. Então, quando ela queria Ela conversar, achou que você queria ser senador também, ela tem mano? medo que eu seja senador, porque ela quer Ah, tirar todo mundo, ela quer concorrer sozinha entendi. pro Senado. Entendeu? Ela não quer, tem medo. Ela fala, eu vou fazer esse sacrifício de ir pro Senado, você vai querer concorrer comigo, talvez tirar minha vaga, cara? Então, o que que acontece? Eu não tenho problema nenhum do cara chegar e falar, bicho, ó, é o seguinte, eu quero ser senador, vamos fazer, mas não vem com papo furado. Fala Entendeu? real, né? Fala real, cara. E aí ela vem com esse papinho mole. Ela chegou, quando ela queria conversar, ela ligou no telefone. Quando ela queria fazer o showzinho dela e crescer pra cima do Tarcísio, ela soltou um Twitter sem me ligar. Aí o que que eu O que fiz? ela fez? Qual era o Ela tweet? falou, Ela falou, qual Abraham, criatura, larga era o tweet dela? Companheiro, dessa. meu compa Meu companheiro, companheiro, companheiro. Companheiro, larga dessa. Seja o deputado mais votado de São Paulo e o seu irmão Arthur, ele vai ser o deputado estadual mais votado. Você vira deputado federal, ela já designando que a gente. É. Você vira deputado federal, O vai ser Salles também o estadual. Salles junto com o seu Então, ela irmão. já decidiu as coisas Decidiu pra mim. tudo. Não, Pronto, mas aí o então que que tá. acontece? Tem um detalhe que é o seguinte, ela mandou uma coisa que chamou de criatura. Aí, pô, antes de eu Você? responder, me chamou de criatura, vamos lá junto, não sei o que lá. Quando eu entrei nesse dela, ela me ligou. Eu tive ainda, eu acho que eu ainda, A cortesia. cortesia de mandar um zap e falar, não gostei, você quer conversar? Do É, tweet. mandei um zap para ela. Onde ela me Antes de ligou, ele mandei, responder. antes de eu responder. Ela não me respondeu. Aí eu falei, escuta, primeiro que companheiro, não sou seu Aí ele companheiro. postou. Primeira coisa, não sou seu companheiro. Não me chama de companheiro, eu não sou seu companheiro. Companheiro é coisa de esquerda. Segundo, companheiro é um termo de esquerda. Quando você tinha interesse, você me procurou pra gente conversar. E agora você vem twittar aí se fazendo de amiguinho, não sei o que lá, bicho. Isso Falsidade. é falso. Achei falsidade. Achei uma falsidade, achei hipócrita, sei lá, usei um termo lá, tipo falsidade. Sim. E depois mandei um outro, aí quanto a isso que você vai pro sacrifício para ser senador, porque o senador não tem risco. Qual o risco de um senador, cara? Ele não vai tomar processo, É. ele tem imunidade parlamentar, ele tem 8 anos de mandato. Ele tem muito mais poder. Até hoje nenhum senador foi preso por falar. Deputado já tem deputado preso por falar. Então a imunidade parlamentar do deputado já não é mais tudo isso. Mas o risco do senador é muito mais baixo, se você quiser tocar a vida. Eu não acho que ela seja corrupta. Mas eu achei ela muito falsa e interesseira. Eu respondi para ela também. É. Assim. Eu lembro que eu pensei, eu até comentei com ele, falou, pô, mas vem mexer com quem tá quieto, cara. Aí eu respondi assim, não pedi teu conselho. E vai você ser deputado estadual de novo, já que você quer botar os outros, se é que você consegue se reeleger. Respondi assim. Cara, E assim, ela não respondeu. não, ela mandou, não, você está com uma mágoa no coração, umas bobagens Ela dessa. respondeu para ele. E no zap ela falou, já respondi no Twitter. Então, assim, eu achei feio. Achei feio. E como a gente está num jogo, isso é uma coisa interessante. Eu não tenho bilhões, não sou milionário, mas a gente tem um patrimônio que permite a gente fazer o que a gente quer fazer dentro de um padrão assim, classe média alta. Entendi. E um dos maiores prazeres, cara, que a gente tem é não ter que ficar escutando esse tipo de minhoca de graça. Então, cara, Tem quiser rabo falar sério, preso. quiser se comportar legal, a gente bate papo numa boa.